Vigo! Vigo! Rodolfo Maior! Já está lá. E sempre convosco. E estamos aqui para fazer o palha de palha. Thank you.
quero-vos dizer que este trecho está sempre completo, mas não está. Há pessoas que estão em férias, há outras que estão em férias. Quando for apanhar aqui assim, para cada frente, quando for apanhar aqui assim, para cada frente, para cada frente, sempre o nosso dever. E por isso estamos aqui, entre nós todos, o resto é grande, mas a música às vezes é pequenininha. Só para alguém que sabe tocar e cantar, não tenham dúvidas. Venha connosco, é bem aceito. Brinco 2! Esta conversa está mais a cabeça. Thank you.